Aqui no canal, e no vídeo de hoje estou aqui na Madrid Center para mostrar para vocês caixas de som, speaker, fones de ouvido, tudo da marca Magnavox. Magnavox, a Madrid Center é distribuidora exclusiva aqui em Cidade del Leste, no Paraguai. Os produtos Magnavox são by Philips, né? Para quem acha que é uma marca nova no mercado, não é. A Magnavox está no mercado no Brasil desde os anos 80, então é uma marca com produtos diversificados e chegaram muitas novidades aqui na Madrid Center e eu quero mostrar tudo para vocês nesse vídeo. Então vem comigo para mais esse vídeo. Já se inscreve aí no meu canal se você ainda não for inscrito. Já deixa o seu joinha, já compartilha essa dica aí nas suas redes sociais. Desculpem a minha voz, porque estou saindo de um resfriado, então a minha voz tá estranha. Mas vamos lá, né? Mostrar um conteúdo novo aí pra vocês. Vou falar os valores também dos produtos. E os valores eu mesma pesquisei no site da Madrid Center. Madrid Center tem um site super completo. Então tudo que você pensar em eletrônicos e uma gama extensa de produtos vocês encontram aqui na loja, e todos os produtos estão disponíveis no site, tá? Então o site vai ficar aqui abaixo, o site bem fácil, www.madridcenter.com, e através de lá vocês conseguem conferir os valores de todos os produtos que são vendidos aqui na loja. Lembrando sempre de conferir a cotação do câmbio do dia, algo que eu sempre falo nos vídeos, né? Às vezes vocês me pedem para passar os valores em reais e eu sempre explico isso, que é complicado passar os valores em reais porque o câmbio oscila, né? Então, às vezes, quando eu tô gravando um vídeo, tá o vídeo e eu passo o valor em real, tá um valor. E aí, de repente, quando você vai vir pro Paraguai, já tá outro valor, né? Porque pode aumentar ou diminuir dependendo da variação do câmbio. Então, por isso é importante, sempre que você for vir fazer as suas compras, comparar, ver certinho o câmbio do dia ou da semana que você tá vindo, né? Então vamos lá, deixa eu virar a câmera. Esse é o primeiro vídeo que eu estou gravando com a minha câmera nova também, gente. Liberei vídeo aqui no canal falando da minha nova aquisição. Não sei se vai ficar legal essas imagens, porque não sei como se tá legal essa configuração, sabe? Então eu só vou saber isso quando eu de fato for editar esse vídeo. Espero que a qualidade de imagem esteja boa pra vocês, né? E vamos lá. Ah, eu vou mostrar também o som de bar, que eu mostrei as caixas de som esses dias, e aí vocês pediram se tinha também som de bar, e tem várias marcas aqui na Madrid. Hoje eu vou mostrar da Magnavox, mas tem Samsung e tem outras marcas também que vocês podem conferir no site. Eu quero começar mostrando esses modelinhos novos de caixa de som que acabaram de chegar aqui na Madrid nessa semana, tá? São caixas com um design bem bonito. Essas caixas são caixas bem compactas, assim. Elas têm... Esses dois modelinhos que eu estou mostrando aqui pra vocês são esses modelinhos aqui, ó. A gente não vai ligar agora, né? Mas elas têm luzes, né? Luzes que você pode, conforme você vai executando o som, as luzes vão mudando de cor, né? E
Deixa eu mostrar pra vocês esse modelinho aqui primeiro, tá? Ó, a parte de cima, ela aqui, ela vem com uma alça. Você pode carregar ela, né? Transportar ela. É, aqui em cima, ela tem todos os botões pra controle de som. Ela tem entrada pra microfone. E ela vem com o microfone incluso também. Ela tem entrada para cartão de memória, tem entrada USB, tem entrada auxiliar, tem o botão para regular aqui o volume. Aqui você vê certinho ativa a iluminação. Então, uma caixa bem completinha, assim. Essa aqui é de 4.500 watts. E o valor dela é 95 dólares, tá? Tanto essa aqui quanto essa aqui, ó, as duas custam 95 dólares. Essa aqui ela tem um design um pouco diferente. Essa aqui ela tem, além de as luzes aqui, desses dois alto-falantes, ela também tem aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui na caixa pra vocês, ó. Mais luz ainda, né? Essa aqui ela tem rádio FM. E ela também tem todo o controle aqui na parte de cima, ó, de volume, daí do microfone é separadinho. Tem aqui a entrada pro microfone, aqui o cartão de memória, entrada auxiliar, USB. Elas são caixas recarregáveis, né? Então elas vêm com uma bateria interna, você carrega ela e depois você usa ela sem fio. Você pode levar ela para qualquer lugar. 22,5. Aqui temos mais dois modelinhos. Essas caixas, elas, todas essas que eu tô mostrando, têm conectividade Bluetooth, tá? Esse modelinho aqui, ó, é um modelinho que tem três baterias internas, então a durabilidade da bateria é bem maior. Aqui ela tem um visor com indicativo, e aqui em cima você tem todos os botões também. Também tem entrada para dois microfones, essa aqui. E essa aqui, ela vem com um microfone, tá? Ela vem com o microfone junto. Também tem as luzes lá na frente, entrada USB, entrada para cartão de memória. Aqui você carrega ela, ó. Essa aqui tá custando 125 dólares, tá? Por esse motivo que eu falei para vocês, que ela tem três baterias internas. Aqui tem mais um modelinho. Eu não vou conseguir mostrar todos os modelos que tem aqui, tá? Porque são vários. Então eu vou mostrar esses que estão aqui nesse mostruário que eu tô gravando, porque pela loja tem várias outras opções, e no site muito mais também, tá? Esse modelinho aqui, ó, ela vem com essa borda aqui na cor vermelha. Essa aqui, ela tá custando 85 dólares. Ela também tem entrada para microfone, então quem gosta de karaokê, né? É uma opção bem legal. Aqui o botão de regulagem. E aí, nessa pegada de som, né? Eu também quero mostrar para vocês os headset, os fones de ouvido que tem aqui. Gente, tá recheado esse setor aqui. Porque, como eu falei para vocês, essa semana chegaram vários modelinhos diferentes. E aí eu vou mostrar alguns para vocês também e vou falar os valores, tá? Deixa eu começar por esse aqui, ó. Ó, aqui na mostra ele tem algumas cores disponíveis. No site vocês podem ver se tem outras disponível, né? Esse modelinho aqui, ele é em azul e em laranja, tá? Esse headset aqui, ele é com fio, ele vem com um microfone flexível, com controle de volume para o microfone também. A diadema aqui, ó, a parte que vai em cima da cabeça, ó, ela é toda revestida, estofada, que é bem confortável.
essa parte aqui que vai na orelha também é bem confortável. É, esse aqui tá custando 19 dólares, tá? Aqui tem um outro modelinho, este aqui é um modelinho sem fio, tá? Então ele é Bluetooth, ele tem uma bateria recarregável, a duração de execução dele de música é de 8 a 10 horas de reprodução e ele funciona até 10 metros de distância, por exemplo, do seu celular. Esse aqui ele tá custando 17 dólares e meio. Ó, aqui tem um outro modelinho, ó, que eu achei bem legal. Ele é todo furadinho aqui na parte da cabeça e ele é todo articulável. Ele tem esse aqui, ele tem aqui na cor branca e aqui também tem na cor preta. Esse aqui na lateral dele tem os botões, ó. Ele dobra todinho esse aqui. É Bluetooth também e ele vem com uma entrada para cartãozinho de memória. E também a duração da bateria dele é de 4 horas de execução, tá? 2 horas deixa carregando e 4 horas de reprodução. E aí tem várias outras opções aqui, tá? Não sei, falei o valor, 16 dólares esse aqui, tá, gente? Deixa eu vir aqui pro lado, gente, pra mostrar as speakers. Deixa eu começar por esse modelinho aqui, ó. Essa aqui é uma speaker que ela é resistente à água. Ela é Bluetooth, né? Ela tem... o alcance dela é de 10 metros. Essa aqui tá custando 25 dólares. Essa aqui, gente, eu achei muito legal. Essa aqui, além dela ser uma speaker, é um carregador de celular compatível com qualquer celular. Você coloca em cima o celular e aí você consegue carregar o seu celular, além de você ouvir música nela. Essa aqui tá custando 26 dólares, tá? E olha que legal esse aqui, deixa eu puxar aqui pra cima pra mostrar pra vocês. Olha que legal esse aqui, ó, pra deixar na... Esse aqui me lembra o filme americano. Pra você deixar na cabeceira da cama, né? Ele é um despertador, mas ele marca a hora, ele marca a temperatura e ele também é carregador. Então você pode colocar o celular em cima dele e carregar também, ele tem uma luz ambiente. E ele tá custando 18 dólares, achei bem, bem legal esse modelo aqui. Aqui tem um outro modelinho, ó, que eu sei que tem pessoas que preferem para poder transportar, que vem com uma alça, ó. E aí ela também tem entrada para cartão de memória, ela tem entrada USB, ela é Bluetooth também. Essa aqui ela tá custando 24 dólares. Deixa eu mostrar então esses dois modelinhos de som de bar que eu falei pra vocês, tá? Aqui eu tenho dois tamanhos, tá? Duas opções. Esse de cima, que é o menor, ele é de 300 watts, ele tá custando 65 dólares. E este aqui é de 500 watts e ele tá custando 85 dólares, tá? Então assim, ó, ele tem entrada auxiliar, entrada USB... indicador de luz de LED, inclui controle remoto, inclui cabo auxiliar, inclui o suporte, se você quiser colocar ele na parede também, e é compatível com todos os aparelhos que são o wireless, né? E essa aqui também, ó, a diferença é que essa aqui é um pouco maior e é mais potente, tá? E uma coisa que não pode faltar quando você vem para o Paraguai, né? Os acessórios, né? Não tem como você vir para o Paraguai e não comprar um carregador, cabo, que são coisas que se consomem muito rápido, né? Então deixa eu começar aqui pelo cantinho, mostrando para vocês os carregadores auxiliar. Esse aqui é de 20 mil mAh. Ele está custando 19 dólares. Esse aqui é de 10 mil mAh
Ele tá custando 14 dólares. E olha que legal esse aqui, gente. Esse aqui, ele é super pequenininho. Ele é de 2.200 mAh. Ele tá custando 5 dólares. Ele vem com cabinho. Aquele cabinho bem curtinho, que eu acho legal. Então eu achei... Não tinha visto assim desse tamanho ainda os carregadores. E ele tem a entradinha tipo C aqui e a entrada é USB. Achei bem legal. Tem os fones também aqui da Magnavox, tá? Esses fones são aqueles os fones sem fios, né? Tem dois modelinhos. Esse aqui, ó, que é mais compridinho. E esse aqui que é tipo um feijãozinho, mas ele tem o suporte atrás pra prender atrás da orelha, ó. Ó, ele carrega na própria caixinha, ó. Esses dois aqui, eles estão custando 15 dólares, tá? Aqui tem um carregador também de recarga rápida. Esse aqui você só encaixa o celular e ele carrega. Esse aqui tá custando 15 dólares, tá? E aí os cabos que eu falei pra vocês, se você compra cabo... Ai, pronto. Se você compra cabo em qualquer lugar, às vezes você chega em casa e o cabo nem funciona, né? Então precisa ser algo de qualidade, tá? Então deixa eu falar aqui um pouquinho os valores. O USB, aquele convencional, tá custando 3 dólares e meio, tá? Este aqui, ó, é pra carregar iPhone, com 1 metro ele tá custando 10 dólares e meio. Aqui também tem cabo HDMI, que é um cabo super usado também, né? Esse aqui tá custando 7 dólares. E aí tem, né, várias opções. E aproveitando também, já que eu mostrei os headsets ali gamer, né? Aqui também tem os teclados gamers, tá? Este aqui, por exemplo, ele tá custando 12 dólares. Ele acende, é todo bonitão o design dele. E aí tem as opções de combo também, que vem com o mousepad e o mouse. Tem os só o mouse daí, ó. Tem esse que é pequenininho, mini, né? Mini mouse. Este aqui é sem fio, ele tá custando 6 dólares. Enfim, gente, é bastante coisa, como vocês viram, né? Um setor super completo aqui. Quando vim aqui na Madrid Center, fala com as vendedoras, né? Conheço todas elas, né? Já faz anos que eu gravo aqui na Madrid. Fala que você chegou através do canal, através do vídeo. E eu acho que é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Deixa eu só confirmar um negócio aqui. Gente, olha só, a Madrid Center agora aceita Pix, tá? Então você que fica receoso, né, de andar com dinheiro, né? Aqui na Madrid você pode comprar então e fazer Pix agora. Então mais uma facilidade aí pra você que tá vindo para o Paraguai fazer as suas compras, tá? Vou finalizar esse vídeo por aqui. Te convido a continuar ligadinho aqui, acompanhando os próximos vídeos. E deixem nos comentários se vocês conhecem os produtos da Magnavox by Philips, né? E é isso.